Irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos ensina que Jesus é a luz que vence qualquer cegueira da vida humana. Por isso, rogando a Deus por intercessão de Nossa Mãe Maria, para que o Senhor venha abrir os nossos olhos físicos e espirituais e compreendamos a Sua Palavra, continuemos esta Quarta Mariana, iniciando esta celebração no sexto dia da novena em honra a Nossa Senhora de Guadalupe, pedindo, abra os caminhos por onde eu passar, cantando. Esposa, vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa, vossa amadíssima esposa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Louvada seja nossa Mãe Maria Santíssima. Para sempre seja louvada. Queridos filhos, sejam todos bem-vindos a este santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, das Santas Chagas. É uma alegria recebê-los aqui, você também que nos acompanha pela TV Evangelizar, Parabólica, Sinal Digital em todo o país, você que acompanha em muitas cidades, canal aberto, Renova FM, parte da rede Evangelizar de rádios. Queridos filhos, nós estamos no sexto dia, Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça, a paz de Deus que é nosso Pai, de Jesus Cristo com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para bem celebrarmos esta Eucaristia, vamos pedir o perdão de Deus e ao mesmo tempo nos darmos conta que o pecado tira a nitidez do nosso olhar. O pecado, os erros, a nossa inclinação para o mal, vai tirando a nitidez com que enxergamos a nós mesmos, a Deus, o próximo. Portanto, nesse pedido de perdão, supliquemos esse bálsamo do perdão que lava os nossos olhos, que limpa a nossa alma. Cantemos. Confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes pequei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes e omissões, por minha culpa, tão grande culpa.
nossa Virgem Maria, nossa Mãe. E a vós, meus irmãos, rogueis por mim. A Deus Pai, que nos perdoa e nos sustenta em sua mão. O seu Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Hoje eu gostaria, antes de mais nada, explicar que é muito recente a canonização de São Francisco e Jacinta, os pastorinhos de Fátima. Portanto, no rádio eu não fiz menção, também hoje não estamos fazendo a memória que é facultativa, mesmo no ritual não tem as orações, mas hoje, lembro, é dia de Jacinta e Francisco, santos elevados às honras dos altares. Quero trazer presente nossos colaboradores associados, Nadir Nonato de Moura, Boa Vista da Aparecida, Veraci Gomes Seixas, Rio Real, Bahia, Denise Cristina da Silva, São João del Rei, Minas Gerais, e coloquemos as intenções, pessoal, quero colocar por Karine, esposa do Coque, coloco também os nossos bispos que estão reunidos numa assembleia em Toledo, colocar em oração a nova eleição, presidente do Regional Sul 2, ficou Dom Jeremias Steins, que é o arcebispo de Londrina, vice-presidente ficou Dom Peruso e secretário Dom Hamilton, aqui da Arquidiocese, rezando por eles. Perdoai, ó Deus, os pecados do vosso povo, filhos e filhas, e salvai-nos pela intercessão da Virgem Maria, uma vez que não podemos agradar-vos apenas com nossos méritos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura do livro do Gênesis. Passados 40 dias, Noé abriu a janela que tinha feito na arca e soltou um corvo que ficou revoando até que secassem as águas sobre a terra. Soltou também uma pomba para ver se as águas tinham baixado sobre a face da terra. Mas a pomba, não achando onde pousar, voltou para junto dele na arca, porque as águas ainda cobriam a superfície de toda a terra. Noé estendeu a mão para fora, apanhou a pomba e recolheu-a na arca. Esperou então mais 7 dias e soltou de novo a pomba. Pela tardinha, ela voltou e eis que trazia no bico um ramo de oliveira com as folhas verdes. Assim, Noé compreendeu que as águas tinham cessado de cobrir a terra. Esperou ainda 7 dias e soltou a pomba, que não voltou mais. Foi no ano 601 da vida de Noé, no primeiro dia do primeiro mês, que as águas se retiraram da terra. Noé abriu o teto da arca, olhou e viu que toda a superfície da terra estava seca. Então, Noé construiu um altar ao Senhor e, tomando animais e aves de todas as espécies puras,
ofereceu holocausto sobre o altar. O Senhor aspirou e o agradável odor, e disse consigo mesmo: nunca mais tornarei a amaldiçoar a terra por causa do homem, pois as inclinações do seu coração são más desde a juventude. Não tornarei também a ferir todos os seres vivos como fiz. Enquanto a terra durar, plantio e colheita, frio e calor, verão e inverno, dia e noite, jamais hão de acabar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 115 e sua antífona é: oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Todos. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Salmodiemos. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Sacrifício de louvor. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Oferto ao Senhor um sacrifício de vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido, nos átrios da casa do Senhor, em teu meio, ó cidade de Sião. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Sacrifício de louvor, oferto ao Senhor um sacrifício de louvor. Com alegria, aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram a Betsaida. Algumas pessoas trouxeram-lhe um cego e pediram a Jesus que tocasse nele. Jesus pegou o cego pela mão, levou-o para fora do povoado, cuspiu nos olhos dele, colocou as mãos sobre ele e perguntou:
Estás vendo alguma coisa? O homem levantou os olhos e disse: Estou vendo. Os homens, eles parecem árvores que andam. Então, Jesus colocou de novo as mãos sobre os olhos dele, e ele passou a enxergar claramente. Ficou curado e enxergava todas as coisas com nitidez. Jesus mandou o homem ir para casa e lhe disse: Não entres no povoado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Nesta missa com novena, nós estamos pedindo Nossa Senhora de Guadalupe: Abra os caminhos por onde eu passar. Cantemos: Abra os caminhos. Maria, vem me ajudar a caminhar por teus caminhos. Teus caminhos santos são tão difíceis, mas hei de transpor. A caminhar por teus caminhos. Filhos queridos, caminhar pelos caminhos de Maria certamente é seguir as pegadas de Jesus. E hoje a liturgia nos mostra um fato que aconteceu em Betsaida, uma cidade onde apresentaram a Jesus um homem cego. Cego, e pediram: Jesus, cure esse homem. É interessante você perceber o processo catequético, o processo de cura deste homem. Primeiro, Jesus toma a atitude de estender a mão, a imposição das mãos. Gente, se nós soubéssemos, tão importante essa imposição das mãos, que remonta a nosso Senhor. Muitos, quase todos os sacramentos, se não todos, têm a imposição das mãos. Quem estava ontem aqui acompanhando o momento da unção dos enfermos, ou assistiu em casa, escutou em casa, primeiro gesto, impor as mãos. No sacerdote, impor as mãos. No batismo, impor as mãos. A imposição das mãos. Jesus impõe. Segundo gesto, ele pega saliva. A saliva aqui lembra o ruá, o sopro da vida. Quando Deus soprou no barro. E na saliva se acreditava que tinha o hálito da vida. Portanto, Jesus impõe as mãos, pega a saliva, passa nos olhos e pergunta: Você está enxergando? Ele diz: Sim, estou vendo os homens, mas são como árvores que andam. Ele enxergava ainda nebuloso, ele ainda viu as coisas nebulosas, não claras, não nítidas. Filhos queridos, já dá para compreender que a cegueira não é algo a ser tratado aqui, e entendermos que Jesus era o oftalmologista por excelência. Que a cura aconteceu, não tenho dúvida, mas a compreensão que temos que ter é muito mais do que
reparar o globo ocular, a retina, um problema de olho, de fundo de olho. Não é isso, não é um voltar a enxergar só do ponto de vista da cura da cegueira física, é muito maior. E aqui nos cabe perguntar, quantas vezes nós somos cegos? Ou então, creio que mais nessa segunda etapa, vemos as coisas sem nitidez. É impressionante como às vezes a gente vê as coisas de forma nebulosa, e nós somos impedidos com isso de olhar com autenticidade, com nitidez para nós mesmos. Então nós ficamos distorcidos diante dos próprios nossos próprios nomes, nossos próprios olhos. Significa uma má compreensão de si, podendo ser de um lado uma vanglória, uma soberba, um olhar distorcido, ou um olhar de piedade, de vitimização, onde nós nos achamos coitadinhos, pobrezinhos, miseráveis, ninguém nos ama, ninguém nos quer. São os dois extremos, mas não deixa de ser uma visão distorcida. Quando uma pessoa chega hoje no rádio, impressionante o programa do rádio, sempre todo mundo diz, tem triagem? Não tem, meus irmãos. Aquela que a irmã estava com a corda no pescoço, o marido entrou, arrombou a porta. Olha o estado de falta de nitidez da sua vida. Aí você vai dizer, mas ela estava, claro, sofrida, pudera, um relacionamento, e aqui não adianta querer, arrombou a porta, está resolvido. Não, salvou aquela hora, mas o que é que levou? A traição do infeliz. Ninguém suporta isso. Você vai dizer, separa, mas tem três filhos, né? Tem três filhos. Você percebe como a pessoa, nós temos que nos cuidar muito. Será que eu não estou ficando cego sobre mim mesmo, sobre as capacidades que Deus, que eu tenho, a graça de Deus agindo em mim? Eu volto a dizer, de um lado, e isso é muito comum, na soberba, na vanglória, na autossuficiência, no egoísmo. É só pensar, tudo que eu tenho é fruto do meu trabalho. Visão distorcida. É da graça de Deus mais meu trabalho. É Deus que me dá, e o esforço humano. Mas distorcido em relação ao outro, falta de nitidez. E aqui, meus irmãos, é uma fofoca, é uma acusação. Hoje o Papa, hoje, falou sobre os que vivem acusando, que nada mais fazem do que o diabo. De qual o papel do diabo? O grande acusador diante de Deus. E dizia, todo aquele que vive acusando os outros, sem misericórdia, sem verdade, sem qualquer escrúpulo, ele diz, é filho. Não, ele corrige, filho do diabo não, porque o diabo não tem filho, é primo, é sobrinho, é tio do diabo. Papa Francisco. Visão distorcida, que você não consegue ver no outro os valores, você só vê os defeitos. Eu dizia, às vezes no casamento, que é uma visão perigosa, distorcida, onde a esposa olha para o marido, só vê defeito, o marido olha para a esposa, só vê defeito, virtude acabou. Quando o pai olha para os filhos olham para o pai, e aí, se não tem essa nitidez, os problemas não se resolvem. Eu diria, quais são os problemas que você está enfrentando na vida familiar? Um filho na droga, um bebedeira, um problema sério de depressão que você fala, eu não entendo, por que que você não pede, Senhor, me dê nitidez para ver minha filha, para ver meu filho além do que eu consigo hoje, para que eu possa entrar na causa, no motivo. A família está embaraçada, problema seríssimo, Senhor, eu te peço, põe as tuas mãos, coloca a tua saliva e me dê nitidez. No ponto de vista social, olhemos,
se não é falta de nitidez para ver as reais razões do desemprego, da falta de saúde, do perigo, de um brumadinho da vida, onde as pessoas não têm mais essa nitidez de perceber, a vida humana é muito mais valiosa que o lucro. Olhemos para a igreja, e aqui, muita gente está preocupada, de por que o senhor está pedindo tanto para rezar para a igreja? Fátima pediu, Lourdes pediu, Fátima pediu, Fátima pediu muito, Lourdes, a Jacinta e Francisca pediu muito, e nos momentos nós precisamos rezar. Eu convoco vocês, não sei se rezaram ontem pela igreja em particular, nem que seja uma Ave Maria, uma dezena do terço melhor ainda, reze pela igreja, para que seja purificada e santificada, libertada dos inimigos. Reze, meus irmãos, falta-nos o olhar nítido para essa igreja, internamente e externamente, purificação e santificação. Mas é impressionante que Jesus não deixa aquele homem enxergando Malemar. Ele não deixa aquele homem enxergando de qualquer jeito. Jesus, ele estende pela segunda vez e impõe as mãos. E nessa segunda imposição das mãos, ele diz: agora você enxerga? Sim, nitidamente. Um segundo ponto da minha homilia, já consequência, é que esse cego significa, além disso, tudo que eu falei, o caminho do discipulado. Nós, meus irmãos, nas coisas de Deus, e Jesus mostrou, aquele homem serviu como um exemplo para os apóstolos. Se nós lembrarmos de ontem, anteontem, etc., ontem Jesus dizia: eu não vou lhes dar sinal algum, porque vocês estão duros de coração. Jesus entende que para segui-lo é um processo gradativo, meu e seu. Não é num primeiro toque de Deus que a nossa mente se abre, os nossos olhos se abrem, que nós conseguimos compreender o que Jesus quer na nossa vida e nos quer como discípulos. O discípulo é um descobrir gradativo. Num primeiro momento, e eu acredito que a grande maioria de nós, eu me encontro nessa segunda etapa. Eu consigo enxergar, mas de forma nebulosa, sem clareza. Como diz o cego, como as árvores que andam. É suficiente? Já é um começo. Mas Deus quer nos dar a visão nítida. Por isso a oração. Quando você fala que eu falo a oração, e vou falar isso muito no retiro, estou preocupado, não sei, o pessoal está demorando para fazer a inscrição, mas as vagas estão indo. Quando eu falo na oração, você já pensa logo, eu vou arrancar algo de Deus. Não, a oração também serve para nos dar nitidez, para limpar a retina, para dar boa forma às coisas. Gente, o olhar, e vou falar isso no retiro, o olho humano é impressionante. Claro que o oftalmologista falaria bem melhor do que eu. A imagem vem para mim de ponta cabeça, você sabe disso, não sabe? E depois ela vai direita, fica direita. Olha a nitidez de Deus. Às vezes entra para nós de ponta cabeça. Deus conserta, Deus ajeita. A oração é isso. A oração é nos colocar de forma correta no que somos e o que Deus é. A sarça ardente, olhar. Filhos queridos, olha que providência divina. Se estamos falando de retina, estamos falando de tirar a cegueira, de nitidez, o olhar
milagroso de Nossa Senhora de Guadalupe. O olhar milagroso que na estampa carrega Juan Diego e o bispo até hoje. Não tem explicação. E não é para ter. Não é para ter. É um sinal para quem não tem fé. Filhos, coloque suas mãos nos olhos. Quem está dirigindo, não. Falei no rato, pelo amor de Deus. Tem vezes que eu falo, põe a mão no rumo, estou dirigindo. Pelo amor de Deus, faz isso não, meu filho. Depois de dizer que eu que causei bater o carro. Põe a mão nos olhos. Senhor, repita. Senhor, por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe. Tirai a cegueira do meu olhar. Tirai a cegueira do meu olhar. Tirai, Senhor. Tirai, Senhor. Tudo aquilo que me faz ver de forma nebulosa. Tudo aquilo que me faz ver de forma nebulosa. De forma distorcida. De forma distorcida. Dai-me nitidez. Dai-me nitidez. Sobre o estado da minha alma. Sobre o estado da minha alma. As condições da minha vida. As condições da minha vida. Dai-me nitidez sobre o meu próximo. Dai-me nitidez sobre o meu próximo. Fazei-me enxergar com nitidez a igreja. Fazei-me enxergar com nitidez a igreja. E o mundo que nos criastes. E o mundo que nos criastes. Por misericórdia, Jesus. Por misericórdia, Jesus. Estende a tua mão. Estende a tua mão. Toque em mim. Toque em mim. Nossa Senhora de Guadalupe. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Rogai por nós. Amém. E vamos juntos para a oração de todos os dias no livrinho e aqui, ajoelhemo-nos. Quem tem o livrinho, página 11. Ó gloriosa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, Tu és nossa Mãe compassiva. Curai nossas penas, nossas misérias e dores. Acolhei-nos no aconchego do teu manto. Escutai, Mãe, as nossas preces. Coloca diante de Nossa Senhora aquilo que precisa ser resolvido com nitidez. Proteção. Amparai os doentes e desempregados, abençoai nossas casas e as nossas famílias, protegei nossos filhos, livrando-os das maldades e dos perigos deste mundo, guardai nossos lares, escondendo-os dos olhos dos maus, que neles o nome de Deus seja sempre invocado, com respeito e amor, que os seus mandamentos sejam observados com fidelidade, que vosso bendito nome, ó Mãe querida, seja sempre lembrado com muita devoção, que a palavra de Deus seja sempre meditada e seguida todos os dias de nossa vida. Que a nossa obediência a teu Filho Jesus exale tal qual rosa um perfume de santidade. Amém. Cantemos a ladainha. Mãe de Deus, clamamos a vós. Mãe de a rainha dos justos, Maria, clamamos a vós. Vós sois a alegria dos santos, Maria, clamamos a vós.
mediadeira das graças. Maria, clamamos a vós. Vós sois o socorro na luta. Maria, clamamos a vós. Da paz sois fiel mensageira. Clamamos a vós, Mãe de Deus, Mãe de Deus, clamamos a vós. Vós sois o refúgio nas dores. Maria, clamamos a vós. Sois Mãe de nossa Américas. Maria, clamamos a vós, auxílio dos desempregados. Maria, clamamos a vós, socorro de todo enfermo. Mãe de Deus, clamamos a vós. A oração do sexto dia da novena está na página 20. Ó bem-aventurada Mãe de Guadalupe, até a lua cede seu brilho suave para iluminar vossa pele morena. A lua, adorada pelos astecas e calcada aos vossos pés, ela é menos que nada, diante de ti, cheia de graça. Rogai ao vosso Filho por nós, a fim de que tenhamos força, constância e paciência nos sofrimentos e adversidades, e possamos cumprir nossa missão de mensageiros da justiça e do amor de Deus entre os homens. Amém. Neste momento de apresentação das oferendas, façamos a nossa oferta material. Você que nos acompanha pela Rede Evangelizar de Comunicação e já é um associado, participe da ação São José Providenciai. Indique 3 novos amigos para se tornarem associados aqui da obra. E você que não é um associado, aproveite, ligue 0 operadora 41 3221 6060 no dígito 1 e nos ajude a evangelizar. Cantemos. Quando faltou vinho naquela festa, Maria, tu percebestes em havia aflição, olhaste para teu filho e pediste a ele, e Jesus lhe atendeu, a graça aconteceu, a água foi transformada em vinho para todos. Maravilhas, o Senhor fez em mim maravilhas.
Lembrai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Socorra-nos, ó Pai, a humanidade do vosso Filho, que ao nascer da Virgem Mãe, não diminuiu, mas consagrou a sua integridade. Fazei que Ele, apagando os nossos pecados, vos torne agradáveis nossas oferendas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, proclamando as vossas maravilhas na perfeição de todos os santos. Celebrando a memória da Virgem Maria, proclamamos ainda mais a vossa bondade, inspirando-nos no mesmo hino que ela cantou em vosso louvor. Na verdade, fizestes grandes coisas por toda a terra e estendestes a vossa misericórdia a todas as gerações, quando, olhando a humildade de vossa serva, nos destes por ela o Salvador da humanidade, vosso Filho Jesus Cristo e Senhor nosso. Por Ele, a multidão dos anjos e santos se alegra eternamente na vossa presença, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Arcebispo José Antônio Peruso, Hamilton, Francisco, Pedro Fedalto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos falecidos no sétimo dia, de Letícia Gabriele Kohler Gonçalves, e falecido hoje, Benedito da Silva Filho, e também o avô da Gislaine, Otaviano, algo assim. Deus sabe o nome. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, São José, providenciai, São Pio de Pietrelcina, Francisco, Jacinta, os pequenos pastorinhos,
os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos juntos a oração que nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo, paz, unidade, vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Você pode ver? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Que a força da Sagrada Eucaristia nos ajude a perseverar na fé. Você que nos acompanha pela Rede Evangelizar, aproveite este momento para fazer a sua comunhão espiritual. Cantemos. Corpo e sangue de Cristo. Quando teu filho contigo vier pra festa da vida fazer, Maria, a fazer o que ele disser, tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando o vinho do amor nos faltar e a gente ao irmão se fechar, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Tuas mãos, meu Senhor.
cantar, Maria vem nos ajudar a caminhar. Jesus continua a ser distribuído, cantemos. Maria vem ajudar. Pedras encontrarei, mas hei de vencer com teu auxílio, com a graça do Filho, na força do Espírito e as bênçãos do Pai. Recebemos, ó Deus, o sacramento celeste, alegrando-nos na festa da Virgem Maria, concedei-nos a graça de imitá-la, servindo ao mistério da nossa redenção, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queriam sentar, filhos e filhas, ainda hoje, mais uma missa com novena, às 16h30. À noite, espero você aqui nos estúdios, nós estaremos com Rede Vida Evangeliza, assista em casa, e nós vamos ter uma atração nacional, Demônios da Garoa. Gente, o nome é esse, mas por favor, todos nós cantamos, não sejamos xiitas, né, chega. Escuta o que o Papa falou, para de acusar. Se a gente pensasse, e às vezes eu olho para as pessoas assim, você tem que pensar, fulano, como te difamou Beltrano, e a gente tem que perdoar, né? Quantas pessoas a gente difamou na vida? Às vezes dentro da família. Não devia ter falado, devia ter mordido a língua, devia ter lavado a boca com sabão de soda. Devia ter feito gargarejo com criolina. Segure a língua. Filhos queridos, então hoje à noite, amanhã, quinta-feira eucarística, missa 7h30, ao meio-dia, eu estarei aqui meio-dia, mas eu quero de modo particular convocá-los, primeira missa às 18h, adoração às 19h, missa às 20h, mas eu não vou participar das duas. Gente, não faz mal participar de duas missas não. Mas não quer? Vem às 18 e fica para adoração. Ou vem para adoração e fica para as 20. O tema, primeiro dia, e nós vamos rezar pela igreja. A igreja precisa. 5 quintas-feiras, os 5 mistérios dolorosos. Jesus Eucarístico, por intercessão de Nossa Senhora Augusta Rainha, por intercessão de São Miguel Arcanjo, libertai-nos, protegei-nos e libertai-nos do mal.
Quem não precisa, fica em casa. Quem precisa, venha. Sexta-feira, Jesus Misericordioso, sábado, missa às 19, domingo 9, 11 e 18, os aguardo. Lembrando, inscrições da catequese estão abertas, adolescentes e adultos. Não esqueça, o Retiro Nacional, como eu disse, faça a sua inscrição. Também Retiro de Namorados, dia 16 e 17 de março. E gostaria de fazer um convite, e nós estaremos fazendo uma peregrinação de Jesus Misericordioso, que começa em Praga, depois vamos para a Polônia, onde vamos ver a história de Santa Faustina, um lugar onde São João Paulo II foi batizado, e tem um relógio que me impressionou muito. O senhor conhece? Conheci, tive esse privilégio. Na hora que ele estava morrendo, a freira religiosa lia a Bíblia. Na hora que ele morreu, ela bateu no relógio. Então, é muito orante. E Auschwitz. Mais informação, você pode ligar na Libermundo, 41 30 18 18 17. Vou dar esse número, 41 30 18 18 17. Ou vai no site, ou liga aqui, 3221 60 21. Vamos à bênção? Faça o gesto, consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Nossa Senhora de Guadalupe, abra os caminhos por onde eu passar. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas à Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Padroeira! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Vão em paz, que Deus os abençoe. Ó Augusto.